E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais gameplay comentado. E, mano, os vídeos de hoje é um pouquinho diferente. A gente tá aí na reta final, cara, do curso que eu tô fazendo. Primeiramente, queria agradecer a todo mundo aí que tá participando, todo mundo que tá apoiando. Tem muita gente que não pode participar, mas mesmo assim tá desejando boa sorte, tá falando coisas boas. Isso faz muita diferença, cara. Já são 16 mil pessoas aqui nesse canal. E eu fico muito feliz de ver que tem gente que gosta do meu trabalho, da minha dedicação. A minha intenção com esse curso realmente era ajudar o pessoal que tem mais dificuldade, que tá mais interessado. O valor do curso ficou extremamente barato, se for comparar com o suporte que eu tô dando pra galera lá no grupo. Se for comparar com a qualidade do curso, cara, informações que você não acha em lugar nenhum, velho. Eu uso isso até hoje, inclusive eu tô fazendo isso com o BO4, porque eu não sei se vocês repararam, mas no começo do jogo, eu tava bem cagadinho, bem ruim. Agora eu já tô jogando bem pra caramba. Já consegui ter uma evolução boa aí. Ainda não é a evolução que eu desejo, porque como eu tô indo atrás das camuflagens, eu não tô jogando tanto de sniper. E a minha evolução que eu quero mesmo é na sniper. Então, eu não cheguei lá aonde eu quero ainda. Mas eu mesmo já consigo sentir uma diferença muito grande na gameplay. Eu não sei vocês, né? Mas, cara, essas dicas valem ouro. E eu não tô falando isso. Tem gente que acha que eu tô querendo ganhar dinheiro. Véi, se eu quisesse ganhar dinheiro, eu tinha colocado o valor lá em cima. Eu tinha endeusado produto, falado que ia resolver a vida de todo mundo, e tipo assim, não é o que eu tô fazendo, saca? Mas eu tô gostando demais, a galera lá no grupo secreto tá interagindo, tá tirando dúvida, tá marcando de jogar junto. Inclusive essa semana agora eu vou começar a marcar as salas já, que a gente vai começar a jogar junto, vai ser muito, muito da hora mesmo. Eu vou assistir cada um jogando e vou falando assim, tipo, ah, você tem que melhorar tal coisa, você tem que fazer aquilo. Vou dar umas dicas de movimentação, umas paradas assim mais complexa um pouco, saca? Então, assim, cara, esse projeto é o primeiro de muitos e tá dando muito certo, velho. Tá sendo muito legal fazer esse trabalho. Tem muita gente elogiando o conteúdo, muita gente que tá conseguindo melhorar de verdade. Inclusive, uma das pessoas que comentou lá no grupo que eu achei muito da hora é o Eduardo. Ele falando que ficou um ano tentando pegar V2 de sniper, né? No WW2. Aí agora que ele fez, que ele tá usando as dicas, ele finalmente conseguiu, saca? Então, tipo assim, cara, eu fico muito feliz de ouvir isso, porque eu vejo que realmente tá dando resultado e já serve de lição aí pra quem tava duvidando, pra quem tava falando merda aí nos vídeos. Mas então, amanhã é o último dia da inscrição, a gente tá na reta final agora. Amanhã, meia-noite, eu vou fechar e vou encerrar e não vai ter acesso mais. Então, você que quer melhorar, você que quer entender um pouco a mentalidade que você tem que ter pra você conseguir chegar no topo, vem fazer o curso. Tá muito bom, tá muito bem explicado, muito barato. E tem um sistema muito legal nessa plataforma, no Hotmart, que é o seguinte: se você não gostar, né, do curso, se você não ver resultado, em até 15 dias você pode pedir o seu dinheiro de volta, saca? Eu recomendo vocês pelo menos tentarem, saca, entrar. Porque se no caso você não gostar, tem como você pedir de volta. Mas, mano, eu acho muito difícil não gostar do curso, porque, velho, tá muito, muito foda mesmo. Então, galera, esse vídeo ele era mais um aviso mesmo sobre isso, que amanhã já é o último dia, já vou tá fechando o carrinho. Então, corre aí, não perde essa oportunidade de tá participando, de tá interagindo mais comigo, de tá recebendo dica diretamente de mim. E é isso aí, mano. Um bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas você tá assistindo isso. Um bom alguma coisa aí pra você. Fica aí com o gameplay de BO4 de fundo. Cara, simplesmente destruí uns malucos de pistolinha. Peguei quase 70 kills de pistolinha no modo hardcore. Então, é isso aí. Valeu. Eu espero ver todo mundo lá. E é nóis, mano. Valeu. Falou. E fui.